Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de Geometria Plana. Tá? É, hoje a gente vai resolver um problema bem interessante, é, que é, assim, é, na verdade, mais uma aplicação do, do, do Teorema de Pitágoras que a gente já vem tratando aí nas últimas aulas. Tá? O problema é simples, é, é, dado um triângulo ABC, conhecendo os três lados desse triângulo, é, a pergunta é quanto vale a altura desse triângulo. Tá? É claro que é, esse desenho é, é, é ilustrativo, tá? é só pra, ele, ele é, na verdade retrata uma situação possível, é, e, a, e a gente vai fazer as contas nessa situação aqui. Eu vou deixar depois para vocês fazerem, é, copiando o, o método que eu vou usar aqui para resolver esse caso, tá? vocês fazerem o caso em que o triângulo é o por exemplo, tá? em que a altura cairia aqui fora do. É, não entre os lados, os vértices B e C. Bom, então, é, esse exercício não tem, não tem nenhum truque escondido, tá? O que você tem que fazer é ter coragem e começar a fazer contas. Se você é, tiver medo de fazer contas, você nunca vai conseguir resolver um exercício como esse. Você vai ter que realmente meter a mão na massa, escrever as contas, é, é, acreditar que vai funcionar no final, porque às vezes as coisas ficam tão emboladas, as contas parecem, ficam tão grandes, que é, a pessoa acha, ah, não, eu devo ter errado alguma coisa e vou tentar outro caminho. Mas em alguns casos não tem outro caminho mesmo. Você, é só você persistir e continuar que no final das contas tudo vai, vai, vai funcionar direitinho. Tá? Então, o é, primeiro passo aqui vai ser chamar esse ponto aqui de H. Tá? Eu vou dividir o meu triângulo em dois outros triângulos retângulos, o AHB e o AHC. E chamar esse pedacinho aqui BH de M e esse aqui vai ficar A menos M. E agora, é, eu vou fazer conta. Eu vou começar fazendo o um teorema de Pitágoras nesse triângulo, depois eu vou fazer o um teorema de Pitágoras nesse triângulo aqui. Tá? Bom, então, é, nesse triângulo aqui primeiro, eu vou ter que C ao quadrado é igual a H ao quadrado mais M ao quadrado. Tá? E aqui eu posso é, encontrar o valor de H ao quadrado, por exemplo, igual a C ao quadrado menos M ao quadrado. E como eu já sei que eu vou precisar também, eu vou deixar logo o m ao quadrado aqui. O m ao quadrado vai ser h ao quadrado menos c ao quadrado. Não, c ao quadrado menos h ao quadrado. Tá, então aqui eu vou chamar essa aqui de 1, Essa aqui eu vou chamar de 2. Tá? E quando eu precisar, eu já chamo essas duas relações aqui para a próxima. Tá? É, eu vou agora fazer um, um teorema de Pitágoras nesse segundo triângulo retângulo, o triângulo AHC. Tá? É, e aí eu vou ter que o B ao quadrado vai ser igual a H ao quadrado mais A menos M ao quadrado. Tá? É, o H ao quadrado eu posso tirar dessa relação 1, que eu coloquei aqui, tá? e eu vou ficar com B ao quadrado igual a C ao quadrado menos M ao quadrado, mais, é, eu posso desenvolver essa diferença de quadrados aqui, desculpa, essa, é, esse quadrado da diferença, tá? que vai ficar o quadrado do primeiro menos duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Ou seja, eu vou ficar com A ao quadrado menos 2... A M mais M2. E aqui eu vou ter mais M2 menos M2, eu posso fazer o um cancelamento aqui. Tá? E é, por fim eu vou ficar com uma expressão que tem elementos que eu conheço. B, C, A, A. E esse elemento aqui que não é um elemento que veio do início do problema. Na verdade, essa letra M, eu inventei essa letra M. Tá? para facilitar as minhas contas. Tá? É, portanto, eu vou isolar esse, esse, esse termo aqui que contém o m e vou é, tentar é, resolver, substituir esse m por elementos que eu de fato conheço ou que eu quero é, encontrar. Tá? Note que m não é um valor que me interessa, não é o que, que eu estou tentando calcular e nem é um valor que eu tenho. Portanto, essa, essa equação aqui não, não, não me interessa por enquanto. Tá? Eu vou ter então é, 2AM igual a A ao quadrado mais C ao quadrado menos B ao quadrado. Tá? É, se eu elevar ao quadrado, vai aparecer o M ao quadrado, que é o que eu tenho aqui. Então é isso que eu vou fazer. Eu vou elevar ao quadrado desse lado e igualar ao quadrado é, dessa expressão que eu tenho. Ou seja, 4A ao quadrado vezes m ao quadrado vai ser igual a ao quadrado mais c ao quadrado menos b ao quadrado ao quadrado. Tá? Aqui é, tem que resistir à tentação de desenvolver esse, esse, esse quadrado dessa soma aqui. Tá? Que é, não é difícil, é só você fazer o quadrado de cada um deles, depois a soma dos produtos 2 a 2, duas vezes a soma dos produtos 2 a 2. Mas a gente não vai fazer essa... essa essa conta, tá? Eu vou deixar escrito desse jeito mesmo, que é assim que vai ficar mais fácil para eu, eu resolver é, no final a, a minha conta. Bom, eu estou com esse m aqui. Esse m eu vou substituir usando a relação que eu, que eu encontrei aqui na 2. Bom, eu reescrevi aqui as duas expressões que, que me interessam, tá? E a partir de agora, a gente vai começar a fazer conta, tá? Eu vou começar a fazer um monte de conta aqui para tentar encontrar o valor de h. Primeira substituição que eu tenho que fazer vai ficar 4. A 2 quadrado vezes C ao quadrado menos H ao quadrado, tá? Esse aqui é o valor de M. Igual a 2 mais C2 menos B2 ao quadrado. Tá? 4 a 2 C2 menos 4 a 2 H2. Igual a 2 mais C2 menos B ao quadrado. B2 ao quadrado. Ah, vou, é, agora, nessa expressão aqui, eu só tenho coisas que, que são relevantes para mim, ou seja, é, o, o H, que é o que eu quero descobrir, tá? e é, A, B e C, que são os valores que eu conheço do, do enunciado. Tá? Então, é, resolver essa equação aqui resolve o meu problema. Encontrar o valor do H é, resolve o meu problema. Tá? Se eu quero encontrar o valor do H, então eu vou isolar esse H é, do restante do, do, das parcelas que aparecem aqui, dos fatores que aparecem aqui. Tá? Então, eu vou ter 4. A2H2 igual a, eu já vou escrever assim, 2AC ao quadrado menos A2 mais C2 menos B2 ao quadrado. Tá? Porque esse 4A2C2 nada mais é do que 2AC ao quadrado. Tá? É, e aqui eu já tinha esse outro quadrado, então eu fiquei com uma diferença de quadrados. E aí, é, vale a pena você lembrar que quando você tem uma diferença de quadrados, tá, é, ele pode ser. Essa, essa expressão pode ser fatorada no produto da soma desses dois é, dessas duas parcelas aqui pela diferença dessas duas parcelas. Melhor, é, a soma dessas duas bases pela diferença dessas duas bases. Tá? Então vai ficar é, 2ac mais essa expressão vezes 2ac menos essa expressão. Tá? E é isso que eu vou continuar aqui. Vou ficar com 4 a2H2 igual. Aí eu vou ficar agora com 2AC mais isso, 2AC mais A2 mais C2 menos B2, vezes 2AC menos essa expressão. 2AC menos A2 menos C2 mais B. Tá? Agora, é, desse jeito aqui não dá para reconhecer muito bem, mas se eu escrever de novo essa mesma expressão assim: ó, é, A2 mais 2ac mais C2 menos B2 vezes é, B2 menos A2 mais, menos 2ac mais C2 é, talvez você reconheça melhor porque aqui eu tenho é, o quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro pelo segundo mais o quadrado do segundo, ou seja, isso aqui é A mais C ao quadrado menos B ao quadrado. E esse daqui é B ao quadrado menos A menos C ao quadrado. Está reescrevendo eu vou ter A mais C ao quadrado menos B ao quadrado vezes B ao quadrado menos a menos C ao quadrado. Tá? De novo, eu tenho aqui é, diferenças de quadrados. E essas diferenças de quadrados podem ser substituídas pelo produto da soma, pela diferença dessas, dessas bases que aparecem aqui. Ou seja, é, eu vou ficar com a soma desses dois. Vai ficar A mais B mais C. Vezes a diferença entre essas duas aqui. Vai ficar A mais C menos B. Vezes, nesse, nesse segundo fator, a mesma coisa. Isso aqui vai ficar a soma desses dois, dá B mais A menos C, vezes a diferença, que vai ficar B menos A mais C, menos A. Tá? Então, aqui eu já tenho o valor de 4A2H2, tá? e. Agora seria só a questão de eu, de eu extrair a raiz quadrada dos dois lados e é, ficar com o valor que me interessa. Ou seja, é, extraindo a raiz quadrada, eu vou ter 2 é, raiz de 2AH igual a raiz desse produto. Tá? Só que quando eu olho para essas expressões aqui, tá, é, elas embora sejam é, todas com elementos conhecidos e, portanto, eu estou no final do meu problema, tá? é, para você é, escrever isso aqui de uma maneira um pouco mais sucinta, você pode usar o fato de que A mais B mais C nada mais é do que o perímetro do triângulo. Tá? E aí, se eu, se eu é, substituir é, A mais B mais C pelo perímetro do triângulo, e a notação de perímetro não é P, é 2P, tá? Eu vou poder substituir a mais b menos c, isso é equivalente a fazer a mais b mais c menos duas vezes c. Eu vou ficar com a mais b menos c. Portanto, isso é igual ao a mais b mais c, que é o 2p, menos 2c. Ou seja, duas vezes p menos c. Tá? Agora, se você olhar bem, a mesma coisa quando aparece o, o sinal de menos aqui para o C, eu posso fazer a mesma coisa pro, quando aparece o sinal de menos do B e quando aparece o sinal de menos do A. Ou seja, eu vou ficar com é, A menos B mais C igual a 2P menos B. E é, B mais C menos A igual a 2P menos A. Tá? E aí, essa, esses aqui são exatamente os fatores que aparecem aqui. E tá? é, eu tenho 2p, duas é, vezes p menos c, duas vezes p menos b, duas vezes p menos a. Substituindo isso aqui, eu vou ter o um produto, é, 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, vai dar 16, vezes p, p menos a, p menos b, p menos c. Tá? Claro que é, raiz quadrada de 16 é 4, né? então eu posso é, é, tirar esse 16 da raiz. Tá? É, eu vou escrever isso de volta para cá. Tá? É, e aí, reescrevendo, já tirando a raiz quadrada de 16 aqui da, da, do radical, tá? eu vou ter 2AH igual a 4 vezes esse produto, que eu, que eu, raiz, é, esse radical que eu, que eu tenho aqui. Tá? E aí, o valor de H. Que era a resposta à minha pergunta, vai ficar é, 4 sobre 2A, vai dar 2 sobre A raiz de P, P-A, P-B, P-C. Tá? Que é o, exatamente aquilo que, que eu estava é, querendo encontrar. Na verdade, na verdade, quando eu, quando eu tenho o valor de H, é, fica muito fácil de eu, por exemplo, encontrar o valor da área do triângulo. Né? Porque a gente sabe que a área do triângulo é base vezes altura sobre 2. No caso, a base mede A e a altura é H. Se eu fizer área igual a A vezes H sobre 2, e substituir o H aqui por 2 sobre A, eu vou ter A sobre 2 vezes 2 sobre A vezes esse produto aqui. Ou seja, isso aqui vai ficar a sobre 2 vezes 2 sobre a raiz de p, p menos a, p b, p c. Só que é, 2 sobre a é o inverso de a sobre 2. Tá? Portanto, o valor, essa, esse radical que eu escrevi aqui desse jeito, tá? raiz de p, p menos a, p b, p menos c, Vai me permitir calcular a área do triângulo sabendo só é, o, os comprimentos dos seus lados, o que obviamente é muito interessante quando você não tem outro recurso para encontrar essa área, tá certo? E é, é, na verdade esse, esse radical aqui, tá? É, ele recebe o nome de radical de Heron, tá? Que é muito famoso aí na, na, nos exercícios de área, né, nas aulas de é, áreas de triângulo, tá bom? Então por hoje é só, até a próxima.